Programa Entre Nós, um oferecimento Cinema Decore Sacaro. Seja diferente, seja exclusivo. Sami Cosméticos, realça sua beleza. E Ricardo Proto Cirurgia Plástica. No Entre Nós dessa semana, você vai acompanhar uma entrevista que nos contará tudo sobre o funcionamento de licitações de obras públicas em ano de eleição, Alex. Bem interessante, minha linda Lilian. Para nós eleitores, é claro. Sim. Você confere também um bate-papo sobre terapias naturais, uma técnica fascinante. Exatamente. Você vai aprender as terapias e ainda pode se tornar um profissional dela. Tudo isso e muito mais aqui no Entre Nós. O que foi, meu amigo? O que se passa contigo? Já começou o programa? Faz tempo. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Estava aqui meditando nesse momento. Tem que fazer meditação para estar do lado da Lilian. Por quê? O que Porque eu você é 320, Lilian. Não, na realidade ele está enganado. Eu não sou 320, gente. Eu sou 440. Nossa. Eu e você tenho... gosta? Eu sou tranquilo, eu sou da paz. Poço de paz. Tudo bem com vocês, gente? Olá, como Quando vai? Deus me desenhou, ele estava navegando na beira do mar. A música não é bem essa, mas tudo bem. É, tá ótimo. E você, como vai? Tudo bem? Mais um programa Entre Nós aqui, canal 23 e 26 da NET, para toda a região. A gente está em tanta cidade, a gente está um poço de chiqueza. É ou não é? É convencida. Eu não sou convencida, procura saber. Ai, senhor. Procure saber, o programa Entre Nós está em várias cidades. Eu acho que talvez o único defeito de Deus é perdoar demais, viu? Vai ser perdoada também, fazer o quê? Imagina. Olha, o assunto hoje... Vai para todas as cidades. Você tá feliz com a sua administração pública? Estão fazendo a coisa direito aí? Estão fazendo? Nós temos um grande convidado aqui hoje. Doutor Júlio Machado. Que honra. Doutor Júlio Machado, sua especialização aqui, no caso, é sobre convênios e licitações em ano de eleição. É isso que nós vamos debater hoje aqui? Seja bem-vindo, doutor. Seja muito bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, obrigado, Lilian, obrigado, Alex. Na verdade, o tema da nossa conversa realmente hoje é essa, muito embora a nossa área de atuação seja muito mais abrangente do que essa especificamente. Rapidamente, explique para nós qual que é a função do teu escritório junto à administração pública. Ok, nós trabalhamos especificamente com consultoria voltada para a área pública, municipal principalmente, tá? Sim. Prefeituras, câmaras municipais, autarquias, demais órgãos da administração indireta, como fundações... E primando sempre pelo trabalho preventivo. Então, nós nos especializamos ao longo desses de 12 anos já atuando como consultor. Um período anterior, egresso do Tribunal de Contas do Estado. Então, a gente procura dar essa visão preventiva para os prefeitos, para os gestores, de uma forma geral, nas mais diversas áreas da administração pública. Tá? Mesmo porque, desculpa interrompê-lo, doutor, muitos dos administradores que assumem a prefeitura não têm conhecimento jurídico, nem já não têm conhecimento jurídico na vida. Ainda mais no setor público, aí complica mais ainda. Aí vai assinando as coisas, não sabe o que está assinando, de repente começa a bloquear tudo do cara, do prefeito ou do presidente da Câmara ou do vereador, justamente porque não tem noção de como avaliar as questões jurídicas. Seria mais ou menos isso, não? Na verdade, eu diria que não só conhecimentos jurídicos. Sim. Tá? Porque mesmo um empresário muito bem sucedido, ao sentar na cadeira de prefeito, é uma outra realidade, é um outro mundo à parte. Literalmente. Literalmente. Então, às vezes, mesmo sendo um profundo conhecedor da área do direito, sim, se ele não for um direito voltado para a área pública também, ele vai ter dificuldade para administrar dificuldade. Um município. Mas quando a pessoa é eleita, ela tem uma escola, né? Em São Paulo, pelo menos, eu sei que tem uma escola que ensina como administrar, fazer gestão pública. Ou estou enganado? Na verdade, existem cursos específicos de iniciativa de alguns órgãos. Por exemplo, a gente tem curso de formação da FGV, hoje voltada para a área pública, mas especificamente uma escola de gestão pública não existe ainda. É um curso, não, né? Acho que são cursos. Exatamente. Agora, doutor, entrando aqui na sua pergunta, Alex, dando continuidade a ela, o gestor necessita sim, eu diria que obrigatório,
ter a assessoria do escritório do doutor. Não é verdade, doutor? Os gestores públicos, de uma forma geral, precisam estar muito bem assessorados. Sim. Tá? Especificamente, evidentemente, existem vários profissionais que militam na área, né? Existem excelentes profissionais de carreira. Então, existe até, inclusive, na questão da administração pública, uma questão que envolve diretamente o funcionário público. Né? Muitas vezes, um gestor assume, preocupado, eventualmente, com aquilo que pode estar vindo à cultura estabelecida dentro da estrutura administrativa de uma prefeitura, por exemplo, e ele pode confiar plenamente naquilo que vem dos efetivos, né? Que tem muita gente boa nesse meio também, que é quem realmente carrega a máquina administrativa. Sim. Né? Mas, às vezes, por uma questão, evidentemente, política, talvez não confie, queira... Mas isso não é uma regra de você abrir mão de uma consultoria externa ou não. Tá. Tá? E eu vou dizer por quê. Porque, via de regra, os funcionários públicos estão tão envolvidos, tão sobrecarregados com o dia a dia, que não tem tempo de se aperfeiçoar tecnicamente. Exatamente, doutor. E aí, o que acontece? Uma consultoria externa vem suprir essa deficiência. Então, inclusive... A gente tem como premissa sempre ter o foco na soma de esforços. Nós nos unimos com a equipe da prefeitura, do órgão público, para a gente trabalhar conjuntamente para que as coisas aconteçam da melhor forma possível. Correto. Por que no ano de eleição corre-se mais os riscos das obras públicas ficarem paralisadas? O próprio sistema, que eu diria, é estabelecido constitucionalmente, contribui um pouquinho para isso, tá? Não só as regras constitucionais, como as regras eleitorais. Nós temos uma disparidade de datas de eleições. Então, nós temos de 2 em 2 anos, na verdade, o país praticamente para que ocorram eleições, seja para governo federal e estadual, e depois na esfera municipal. E o que acontece? Uma campanha para, eventualmente, deputado, uma campanha para governador... Há um envolvimento do município nessa campanha, seja por apoio político, seja por questões administrativas. Mesmo porque os prefeitos ficam correndo atrás de verba de deputado nessa época, né? Eu ia entrar justamente nesse assunto. Então, por favor, pode entrar, doutor. O que acontece? Os municípios hoje, basicamente, estão sufocados pelo incremento descomunal de responsabilidades depois da Constituição de 88, sem a correspondente contrapartida financeira. A verdade é essa. Então, nós temos hoje a maior parte dos municípios com, se não a metade, quase a metade do seu orçamento comprometido com folha de pagamento, com salário de servidores. O restante, quase todo ele comprometido com a manutenção dos serviços essenciais, limpeza pública, merenda escolar, esse tipo de coisa. E não se sobra quase nada para investimentos. Isso está sendo regra geral em quase todos os municípios. Agora, doutor, como o senhor, como uma assessoria nessa administração, em época de campanha, que é aquela luta que ela corre daqui, corre dali, vamos mostrar serviço, o que acontece com a licitação para obras paradas na época de eleição? O que acontece? Então, Lília, vamos pegar especificamente uma licitação de obra... Correto. Que seja custeado com recurso federal, por exemplo, de uma emenda parlamentar. Uhum. Ok? Porque, é como eu falei, hoje a capacidade de investimento dos municípios é quase zero. Tá. Então, eu dependo de um recurso extra para fazer uma obra. Sem contar, a nossa legislação é tão ruim nesse aspecto que não existe nenhum repasse federal, por exemplo, que não exija que o município tenha uma contrapartida. Já começa por aí. Olha. Né? E tem outra, a questão burocrática. Uhum. Em ano de eleição, como nós estamos passando hoje, 2018, eleição federal e estadual, para cargos federais e estaduais, nenhuma liberação de verba estadual e federal pode ocorrer depois do mês de julho. Tá. Ok? Uhum. Então, mas é julho, agosto, setembro, outubro... Até que as eleições ocorram. Tá, correto. Nesse período, justamente... para que não se haja uma uso da máquina pública por quem ocupa os cargos. Gente, é muito assunto. Assessoria jurídica para o poder público aí é algo que me encanta. Por quê? É trazendo a ordem, não é isso, doutor? Esse seria o trabalho dessa assessoria do senhor, mostrando o que de fato se deve fazer para aquilo ocorrer corretamente. Complementando, justamente pegando o gancho da tua outra pergunta. Se eu tenho que, até julho, eu vou estancar esse repasse federal, esse repasse estadual, a obra
fruto dessa emenda parlamentar, ela tem que estar até antes de julho, até esse período vedado, com a primeira medição pronta. Ou seja, em ano de eleição, eu preciso ter a licitação aberta, processada, concluída, e depois de concluída a ordem de serviço expedida para que a empresa que, vencedora da licitação, execute parte daquela obra para a primeira medição e a primeira liberação da primeira parcela. Em isso acontecendo, mesmo sendo um ano de eleição, o repasse das outras parcelas, ela não é interrompida, mesmo no período de eleição. Sim, aí sim o trabalho está feito. Queria agradecer, Júlio Machado, pela sua presença. Obrigado pela orientação. Fica o recado para os prefeitos, administradores públicos de toda a nossa região, que tenha juízo aí nos seus próximos 2 anos de mandato. E quem sabe uma assessoria vai poder te livrar de tantos problemas junto ao Ministério Público, né? Uhum. Durante ao longo da sua vida. Porque mesmo que você saia, você fica com o rabo para trás. Então, tem que tomar cuidado no que você faz. A fala é essa. É, mas é verdade. Você tem que tomar muito cuidado para você não ter problema. Eu conheço muitos órgãos, muitos prefeitos, muita gente que dançou. É verdade. De ter boa intenção, mas infelizmente não ter orientação. Muito obrigado pela tua... Eu que agradeço. Obrigada, a oportunidade, doutor, de divulgar nosso trabalho. E agradecer a nossa equipe também, que... competência técnica, eu é primeiro mundo e avalizo. Eu avalizo também, então, viu, tá minha bom. Gente? E claro, né, minha gente, se eu não falar daquilo que eu adoro, não é Lilian Galvão, que é o quê? Dormir. E pra dormir, você tem que dormir bem, muito bem, num colchão maravilhoso, que abrace o teu corpo, que você sinta aquele conforto maravilhoso após um dia de trabalho. E é óbvio, você encontra isso onde? Onde, Alex? Conta tudo. Se eu não me engano, é Loja dos Sonhos, é isso, Alex? Olá, meus queridos, olha eu aqui na Loja dos Sonhos, agora de comunicação nova, não ficou bonito? Esta loja é aqui, da Mascarenhas Camelo, a primeira loja dos sonhos de Sorocaba. São 24 anos. Olha, a grande proposta da Loja dos Sonhos é vender para vocês integridade. Aqui é uma loja especializada, que vai atender você de forma diferenciada. A atenção dos vendedores, que são habilitados, tecnicamente preparados para vender para você o melhor colchão que mais se adapta ao seu corpo. O colchão, diferente de uma televisão, de um sofá, é o item mais importante dentro de casa. São 8 horas dormindo. Vai te dar disposição, qualidade de vida, força para você ganhar, conquistar o seu dia. Isto que é o mais importante. E a Loja dos Sonhos tem a preocupação de vender coisa séria. Você já parou para pensar que o seu colchão pode estar vencido? Que está na hora de você trocar? Passe na Loja dos Sonhos e vou dizer por quê. Aqui eles vão falar de um produto que se adeque a você. Lembre-se, aparentemente todo colchão é igual. O que muda é o que está dentro desse colchão. E é por isso que é importante a integridade. Não adianta você cair no conto do vendedor. Você precisa entender que precisa ter seriedade, respeito com o consumidor. E esta é a maior preocupação da Loja dos Sonhos. Aqui eles têm como tema Durma Mais Tranquilo. Você compra o colchão e vai ficar tranquilo com a Loja dos Sonhos. Imagine só comprar um colchão, depois de 3, 4 dias você está com dor de cabeça porque o colchão não é o colchão que você imaginava. É por isso que é importante você ir numa loja especializada. Venha fazer uma visita aqui na Mascarenhas Camelo, conversa com a equipe, entenda por que a importância da troca do colchão e o colchão ideal para a sua casa, para a sua família. Loja dos Sonhos. 24 anos com muita dedicação, entregando amor, credibilidade, conceito, respeito para sua família. Venha nos visitar, nós teremos o prazer de receber vocês de braços abertos. Vai, Alex, se defende! Vai, Alex, se defende!
Como eu sou da briga, Alex? Você é da briga, você não tem... Eu não sou da briga, eu sou Minha filha. Eu sou da defesa pessoal. Eu dou um boi para não entrar numa briga. Bonito mesmo, meu amor. É defesa pessoal. Quer dar uma olhadinha? Como é que é? Qual roda que o gosta? VT, agora você vai ver só que lindo, ó. Meu nome é Carlos Mota, sou professor de defesa pessoal. A defesa pessoal, aí no estereótipo das pessoas, tem como as artes marciais no geral, é como violenta. Não, não são violentas. Nas artes marciais, e principalmente a defesa pessoal, buscamos muito a preparação física, a preparação psicológica, busca de saúde e o mais importante aí que é a confiança aí e a agilidade aí no dia a dia aí para sobrevivência urbana. Hoje em dia é fundamental, porque você está sujeito, né, a ser violentado em qualquer lugar, verbalmente, fisicamente, em todos os lugares. Então, eu acho que é fundamental para todo mundo ter um pouco de noção, nem do básico da defesa pessoal ou até mesmo de uma arte marcial. Pro ouvido, que seria mais ou menos isso, acima do nariz, queixo, traqueia, peitoral, genital, canela, alguns pontos sensíveis que podem ser usados na defesa pessoal. Essa é uma situação onde o humilhante busca uma gravata de pescoço, trazendo para partir para agressão na parte de baixo. O que ela vai sair? Ela vai sair entrando com a perna por baixo, dando uma queda e fazendo uma contusão de rim saindo. A procura hoje para a defesa pessoal, hoje, ela está bem mistificada. Temos crianças, jovens, pessoas com idade medianas e alguns sexagenários aí que nos procuram aí na busca aí da defesa pessoal como uma preparação física e para sobrevivência urbana no dia a dia aí como defesa propriamente dita. Primeiro vamos fazer a defesa de ataque por trás. Ela saiu aplicando uma chave de braço. A Tamires vai receber um ataque lateral. E aplicando uma chave. Eu acho muito importante, sim, não só eu, como todas as mulheres, né? Porque hoje em dia a violência é muita, né? Então, em qualquer lugar você está sujeito a sofrer uma violência, uma pessoa querer te assediar, né? Então, eu acho muito importante. Eu já sofri uma tentativa de assalto, mas não estava armado. Ele veio, me abordou, eu apenas empurrei ele. Só que daí ele saiu correndo, na época, daí ele saiu correndo, gritei e tudo. Mas em si não um golpe, mas cheguei a empurrar. Agora a aluna Thaisa vai aplicar um golpe de gravata técnica com o professor Marcos. Aonde? Ela vai colocar o braço entre o antebraço dela, que ficou o antebraço, buscando o dedo próximo à orelha. Ela vai fecha as mãos, buscando, fechando as mãos. Ela vai trazer o corpo dele para si, colando na cabeça, indo ao solo. A hora que chegar ao solo, se ela puxar, ela está desmaiada. Trabalhamos na simplicidade e na objetividade. Simplicidade. Ensinamos golpes simples e objetivos. E buscamos dar à pessoa, ao adulto, à criança, ao idoso que nos procura para praticar, mais agilidade, mais confiança no dia a dia. A busca aí de condicionamento mental. Gente, é claro, o programa Entre Nós ficar sem Cinema Decor by Liliana Aravecchia não combina. Então, Lili, conta as novidades pra gente, querida. Olá, pessoal, tudo bem?
Gente, hoje eu vim aqui contar uma novidade para vocês. Cinema Decor, vocês sabem, é uma loja de móveis. Uma das marcas, Sacaro, meu xodozinho. E a Sacaro está com descontos especiais em peças autorais, gente. Vocês acreditam? Tem que ir lá conhecer. Sofás pela metade do valor. A gente chega em valores até de 60% de desconto à vista. Então, acho que vale a pena, sim, se você estiver reformando, construindo, ou se quiser dar uma repaginada na casa, né, na sala, enfim. A gente até consegue te dar uma ajuda em assessoria de cores. Tem vários profissionais que trabalham com a gente. Então, eu espero vocês para a gente tomar um café, mostrar esses preços diferenciados com designer, gente, com peças assinadas e com valores maravilhosos. Então, venha tomar um café com a gente. Eu espero vocês na Cinema Decor. Falando de terapias alternativas, o que hoje já está aceito até mesmo pela Organização da Saúde. Lógico, você tá sabendo. É excelente, né? É excelente. Você já fez reflexo? Meu Deus, reflexologia, cromoterapia, gente, são sim terapias que você faz alternativas, aonde, meu Deus, que dorzinha de cabeça, nossa, eu tô me sentindo estafada, ai, eu tô achando que eu estou em depressão ou coisa parecida, até dores mesmo pelo corpo. Vou pra um pronto-socorro, né? Assim, corre, superlotar pronto-socorro. Gente, vamos cair na real. Isso tem necessidade de ser mudado, de ajudarmos com o quê? Com terapias alternativas. Nossa, e pra isso... Dr. Luiz está aqui, muito obrigado pela Luiz presença. Fernando. Eu que agradeço, Alex, Lilian, pela oportunidade. É uma honra tê-lo comigo, o senhor não tem noção. Miriam, obrigada por mandar ele pra nós. Eu até acabei de falar, Miriam, pra ele aqui e pro nosso telespectador, que eu falei que eu gostaria de fazer a reflexoterapia. Exato. Pra poder aplicar isso na minha família, na minha filha, na minha esposa, em casa. Eu, no caso, não como profissional, mas para poder levar um benefício ao próximo da qual eu amo e respeito. Exatamente. É possível a gente se tornar um terapeuta em pouco tempo, como você estava dizendo? Totalmente, como um curso técnico. Olha, como curso técnico, reconhecido. Como é que funciona essa técnica? Como é que a gente utiliza? Como é que... A reflexologia? É, vamos dizer... Você vai fazer manipulações nas zonas reflexas dos pés. Certo. Sim. E lá vocês dão todas as dicas. Todas as dicas. Você aprende tudo dos pontos, né, doutor? Isso. Porque os pontos dos pés correspondem aos órgãos internos. Exatamente. Conte uma coisa. Vamos falar do reiki. Eu não sei o que se trata na realidade, depois você pode até explicar. Mas eu faço o reiki. Quanto tempo leva para eu tornar um técnico? O reiki, a partir do primeiro módulo, você já é um profissional. São três módulos. São três módulos. São três módulos. Quanto custa esse módulo? R$90 cada módulo. Olha isso. Olha não, isso. Não, repete. R$90 cada módulo. E quanto que eu cobro depois que eu fiz essa... Cobro uma sessão de reiki de um vizinho meu, por exemplo. Se eu montar uma maca em casa. Não sei se é com maca. É com maca. Costuma então, ser quanto? Custa? A média com o profissional é no mínimo R$50. Então vamos lá. Vamos fazer uma continha aqui. Isso que eu estou dizendo para você em casa. Tanto a reflexologia como o reiki, cromoterapia, enfim. São produtos, são técnicas que dependem de você. Não tem produto, né? Nem produto. Só as mãos? Só as mãos. Então, quer dizer, eu faço um curso, há três módulos eu vou investir na minha vida, me torno um... Como é que quem faz reiki um é o terapeuta? Quê? Reikiano. Reikiano, um terapeuta reikiano. Terapeuta reikiano. Com R$270, você está me dizendo. E eu, a partir daí, então, tenho toda a habilidade técnica para aplicar isso nas pessoas, ganhando R$50 por sessão. A partir do primeiro módulo. Vamos falar da cromoterapia. Como é a técnica da cromoterapia, doutor? É uma terapia natural, simples, tá, que faz o uso das cores em benefício do equilíbrio físico, emocional e espiritual. Mas como que aplica essas cores? Como é que é? Através de um bastão cromático com a ponta de cristal. Ah, tem um bastão? Tem um bastão. Você compra esse bastão, então? Apesar que o bastão é para dar credibilidade às pessoas, porque tudo pode ser feito através das mãos. É só mentalizar a cor saindo da sua mão, colocar no local adequado. Gente, eu tô hashtag passada. Qual é o propósito disso tudo? É justamente ajudar a todas as... É um propósito, é para ser um propósito de ajudar as pessoas. E esse propósito está aqui em Sorocaba há 22 anos.
Olha isso. Agora, olha, eu tô assim. Muito apaixonado, né? É apaixonante. Esse homem tem muita coisa para nos ensinar, muita coisa para passar para nós todos. E me diga um negócio. E eu posso fazer primeiro de reiki, depois posso fazer cromoterapia. À medida que for ganhando, eu vou aumentando as minhas habilidades. É isso? Independentes. Fora do conhecimento, o intelecto da gente melhora muito, né? Com certeza. Agora, doutor Luiz Fernando, como eu chego ali no caso, as cores de ser usada na cromoterapia? Como eu chego nelas? Cada cor tem sua função. Tá. Me diga algumas, por favor. Por exemplo, o azul é um analgésico. O verde é um vasodilatador. O amarelo é um ativador. Tá. O índigo é anticoagulante. Meu Deus, eu vou aplicar depois que a pessoa me relata o que ela está passando. Isso, nós vamos montar um trabalho e vai montar em relação ao problema que ela apresentou para você. Correto. Montou o tratamento, começa imediatamente a aplicação. Tá. Aí você está falando de terapias e só para a questão estética, o senhor também tem? A estética também tem. Tem também para estética? As pessoas querem fazer massagem para drenagem linfática, por exemplo? Tem estética também. São módulos também? São módulos também. E é barato também? São todos baratos. É muito bom, a escola dele é muito bom, gente. Comercialmente, o que você sugere primeiro para as pessoas que estão buscando uma função? Uma formação na área. Eu já vou com a minha ideia de fazer a reflexo, depois eu quero fazer a cromo, vou fazer a reiki. Eu vou fazer as três, por exemplo. Eu quero... O que indica para iniciar? Para a pessoa iniciar, qual que é a que mais vende assim no mercado? A cromoterapia. A cromoterapia? Que fantástico. E depois veio o reiki. Viu, eu vou fazer uma pergunta para você. Ah. Tem alguma coisa ligada com a parte de mentalização, alguma coisa voltada para o lado espiritual? Mas técnica, sim. Porque... Espiritualista, não espiritual. Sim, espiritualista, né? Espiritualista, que leva essa coisa na vibe, cabeça tem que estar leve também, né? Tem, porque nós temos uma base, quatro pilares, né? O equilíbrio físico, mental, emocional e o espiritual. Certo. Correto. Isso é aplicado lá nas suas técnicas. Isso é aplicado nas técnicas. Alex, eu vou te falar uma coisa aqui para finalizar, gente, porque isso eu tinha que falar para fechar com chave de... Desculpa, vou pegar só na pontinha. Porque em se tratando de se tornar mais humano, de ser mais humano, doutor Luiz Fernando tem um exemplo lá dentro que todos nós devemos seguir. Doutor, eu não vou contar, eu quero que o doutor conte. O que é que o doutor faz lá uma vez por semana? Nós temos um trabalho voluntário de atendimento gratuito em cromoterapia e reiki das 14 às 20 horas. Uma vez por semana? Uma vez por semana, num único local. Num único local. E nesse uma vez por semana, até quantas pessoas são atendidas, doutor? Uma média de 70. Gratuito, para ajudar ao próximo. Tá bom para você? Tô bom, muito bom. Parabéns. Doutor Luiz Fernando. Algum recado para finalizar? Por favor, doutor. Você diria para as pessoas que estão em casa sem nenhuma visão, sem nenhuma esperança de trabalho? O que você falaria? Que se permita a sentir as técnicas naturais. Vocês vão sair do comodismo e vão passar para o realismo. Exatamente. E profissionalmente, né? Caralho! Acabou o tempo! Como acabou o tempo? Eu tenho um monte de perguntas para fazer para esse homem. Muito obrigado pela tua presença. Eu que agradeço. Muito obrigado mais uma vez pela oportunidade. Entendeu? Doutor, volta. Volto. Nós temos muito assunto. Podemos marcar uma nova data? Podemos. Mande perguntas para nós, que doutor Luiz Fernando vai voltar. Eu queria agradecer a sua audiência, o seu carinho, sim, a sua companhia. Muito obrigado por muitas vezes que, ao perambular pelas ruas da cidade, você vem ao meu encontro, ao encontro da Lília. Nos abraça, nos abraça, dá o seu carinho. Fala e dá o feedback. Para nós, o mais importante é isso, é levar a programação com conteúdo, com qualidade, com muito amor e carinho. E isso que é importante. É quem isso aí. Quem leva amor, quem entrega amor, recebe amor. E automaticamente... Esse amor de vocês, pra nós, é ótimo. E automaticamente, quem tem doutor Luiz Fernando e a Eticor na vida se torna profissional, se torna mais humano, ganha dinheiro e ajuda o próximo. Doutor, muito obrigada por sua companhia. Seja muito bem-vindo. Tô mega ansiosa para a próxima entrevista, que a gente nem pôde falar muito. Aliás, o doutor não falou muito, né? A gente não, se empolgou, né? Eu tô na vibe dele, eu tô na mesma conexão dele, né? Obrigada, doutor. Eu agradeço mais uma Deus vez. Abençoe. Obrigado. E olha só, o programa acabou com essa notícia maravilhosa para você. Vamos fazer a meditação aqui agora. Vamos fazer? Vai meditar? Enquanto ele medita, gente, eu vou ali tomar uma massagenzinha de reflexologia, que tá uma cromoterapia com o doutor Luiz Fernando. Vai lá ver o pé. Um beijo, o pé é meu, faço dele o que eu quero. Eu vou do jeito que eu quero, porque eu sou muito bem recebida.
Você assistiu Programa Entre Nós, um oferecimento Cinema Decor e Sacaro. Seja diferente, seja exclusivo. Sami Cosméticos, realça sua beleza. E Ricardo Proto, Cirurgia Plástica.